da curva de Iowa pra vencer e convencer. Agora é bandeira verde, começa a etapa de Brisbane. O nome do brasileiro vai recebendo a merecida quadriculada. Você tem uma ideia para fazer sua empresa crescer? Nós temos uma solução do tamanho do seu crescimento. É o Cloud Local Web, uma tecnologia simples, eficiente e mais acessível do que você pensa. Isso porque o Cloud Local Web é elástico. Com ele, sua memória, poder de armazenamento, transferência e processamento crescem para acompanhar a sua demanda. Ou a sua economia, é claro. Aqui sua empresa tem tudo para crescer sem preocupações, em um ambiente seguro. Isso porque suas informações estão protegidas nos servidores do data center da LocalWeb. Assim, a sua empresa ganha mais tranquilidade e espaço para crescer mais e mais. O crescimento é o futuro da sua empresa. O Cloud LocalWeb é o futuro dos seus projetos. Isso aí, muito boa noite para você, amigo e amiga que está acompanhando ao vivo nessa noite, dia 12 de maio, a quarta etapa aqui da Porsche Cup pela GTR Brasil. Está acompanhando aí os últimos 10 minutos da classificação aqui no circuito virtual de Estoril, circuito localizado lá em Portugal, com 4.360 metros, um total de 13 curvas, aí circuito que está sendo o palco desta quarta etapa, a etapa essa que vai valendo muito para os pilotos que estão aí em pista. Poucos pilotos, mas pilotos guerreiros que estão na noite de hoje brigando por cada ponto, por cada ultrapassagem para ser o vencedor, para ser o campeão dessa categoria aqui da GTR Brasil, que é a Porsche Cup no simulador R-Factor 2. Você vai aí em carona com o carro do Marcos Kornevics, o homem capa aí do banner da transmissão, Marcos Kornevics, piloto aí que está ali na 11ª posição da classificação geral, não vai se dando muito bem com os Porsches, mas a gente sabe que é um piloto rápido, então tá aí no detalhe da tela para você, amigo e amiga que está acompanhando ao vivo. E quem fala aqui com vocês é Diego Pérez, narrador aqui, que vão estar trazendo os próximos 50 minutos de pura emoção desta quarta etapa. E ao meu lado, carioca esperto, meu amigo, companheiro Ulisses, que vai trazer todas as informações pertinentes à etapa de hoje, e a qual eu já chamo aqui para o microfone. Ulisses, boa noite. Quarta etapa da Porsche, os pilotos ainda com uma pontuação não muito distantes um do outro, ainda mais João Petri, que teve uma excelente vitória na etapa passada, com isso inclusive já chegou ali na segunda posição e vai embolando mais o campeonato. Mas para a noite de hoje, um circuito aí, um circuito de Estoril, um circuito de médio para rápido aí, o que a gente pode esperar dos 7 pilotos que estão em pista? Boa noite para você, fica à vontade, microfone é todo seu. Boa noite, Diego, boa noite a todo mundo que está acompanhando a transmissão dessa quarta etapa pela GTR. Hoje um dia até, podemos dizer, um tanto quanto histórico para o AV, né? Exato. Talvez uma da primeira vez que nós temos aí, pelo menos aqui na Xtreme, uma transmissão em simultâneo da mesma liga, né? Temos aí também no Red Channel a etapa da categoria C da Real Marcas, e aqui pelo Black Channel a Porsche Cup. Sobre o campeonato, como você falou, a gente ainda está naquela parte
onde se começam a ter forma o trecho final da temporada, mas os pilotos realmente próximos, né? Você vê aí o Fernando Santi contando com apenas 4 pontos de vantagem em relação ao João Petri. Tem ali correndo por fora também o Alvarenga, o Sebastião Rodrigues, o piloto uruguaio, também aí correndo comendo pelas beiradas, pode aparecer e despontar nesse traçado português. Agora é torcer para uma boa etapa, temos, como você mesmo disse, um número reduzido de pilotos hoje, e fico na torcida que outros ainda cheguem no servidor para essa quarta etapa. E pau na máquina, né? São grandes nomes, o caso de João Petri, o Fernando Santi, né? O Kornevics, que também anda forte, o Fernando nem se fala. Então, temos grandes nomes. Neto Nascimento também pode despontar nessa disputa. É ficar de olho e torcer que tudo corra bem e sem maiores incidentes. Com oferecimento de LocalWeb, os melhores serviços de internet do Brasil para a sua empresa. E Estúdio Modelarte. Eu tô de olho, Diego, aqui no Neto Nascimento, nele, que sempre foi um piloto que andou muito forte, mas não tá tendo uma vida fácil, não tá conseguindo diminuir o seu tempo. Tem ali 2.1 em relação ao João Petri, ele que vem assombrando, né, o tempo da concorrência, 8 décimos à frente do Fernando Santos, e o Fernando, por sua vez, colocando 4 décimos em cima do Fernando Alvarenga. Então, ao que tudo indica, se o João Petri largar bem, vai ser difícil tirar essa vitória dele hoje.
Ah, não tenha dúvida, né? E ainda mais o traçado de Estoril, que é padrão da própria ISI, né? Então é importante citar esse detalhe. Não é uma pista convertida, não é uma pista criada por fãs, é um traçado original. Então, para dar esse plus. Quem tava com um certo problema é o Marcos Cornevics. O carro dele tava sumindo e aparecendo o tempo todo. Pensei que fosse só comigo, mas não. Mas acho que agora normalizou. É, na verdade, 8 décimos, né? 8 segundos. 8 décimos, tá muito bem, tá confortável, né? Basta aí fazer uma boa largada. Quem acabou melhorando um pouco o seu tempo foi o Fernando Alvarenga, diminuiu em 3 décimos a sua diferença em relação ao Fernando Santos. Então, estão andando parelhos. Então, se o ritmo do João Petri não estiver bom pra corrida, podemos ter os três andando forte nessa quarta etapa. O Cavazinho ainda luta para melhorar o seu tempo, ele tem 66 milésimos atrás do Fernando Alvarenga e vem baixando, pode ser até que consiga fechar na terceira, e conseguiu por 2 milésimos ele ficou à frente, então pode ser mais um nome, né, a dar aquele trabalho ali na meiuca do grid. Bacana, mostra aí que tá todo mundo andando forte, ninguém tá esmorecendo, ninguém tá deixando a disputa de lado, e que vença o melhor, né? Vamos ficar na torcida de uma boa largada. É um traçado que é um pouco travado, né? Pelo que a gente pôde acompanhar, vocês foram vendo pelas câmeras, né? E vão acompanhar nas voltas on-board que vão rolar ao longo da prova, mas o grid tem aí a sua parcela de competência. E torcemos que todo mundo se entenda bem. Agora só sinto falta agora do Marcos. Parece que ele saiu, hein? Agora a corrida. Parece que pra mim já tá com uma corrida. Tá vivendo o inverso do que costuma acontecer com ele, né? Nessa temporada ele é apenas o 11º colocado e agora ficando de fora não vai tendo oportunidade de melhorar a sua vida no campeonato. Fica mesmo na luta ali entre o Fernando Santos, o Petri, Fernando Alvarenga, Sebastião Rodrigues, o Cavazinho. O Alexandre Santos não tá na etapa hoje, né? O piloto da Fire Horse, ele que tá hoje em lua de mel, tá aí feliz da vida, casou aí nesse último fim de semana. Então, é mais uma falta que vai ser sentida. E agora vamos ver a largada aí, Diego. Porque, apesar do número reduzido, a galera vai andar com certeza forte.
com 50 pontos. Na sexta posição nós temos então aí o Rodrigo Cavazzini com 50 pontos. Na sétima, o Ricardo Rui com 49. Na oitava, o Edson Previato com 47. Na nona, o Lauí Santi com 43. Senti falta do Lauí Santi na noite de hoje. E na décima posição, o Luciano Minossi. Aí também para fechar o top 10 da classificação geral. Já recebi informação, inclusive, aqui que não estava saindo som da minha voz. Estranho, porque aqui estava tudo normal, pode ter sido algum bug do YouTube. Mas com certeza a voz do Ulisses vocês escutaram, então agora a gente dá prosseguimento aí à prova de hoje, essa quarta etapa aqui no circuito de Estoril, em Portugal, 4.360 metros, 13 curvas. E pelas minhas pesquisas, é aí inaugurado em 1972, a qual o nome do autódromo é Autódromo Fernanda Pires da Silva. Aí uma das mulheres que brigou para a construção aí desse circuito em Portugal. E agora sim, tudo certinho. Já vem ali João Petri colocando o seu bólido para a largada. São apenas seis carros, mas aí quando estiver valendo, meu amigo, vai ser com certeza seis carros brigando até o final pela ponta da prova. A não ser que o João Petri esteja em outra categoria, né, Ulisses? Acho difícil, hein? Vamos lá, vamos ficar de olho agora sim. Direção de prova já vai liberando, as luzes ali já estão no vermelho. Quando acender verde, meu amigo, estará valendo. Inclusive você vai ficar de olho ali no fiscal, que vai dar a bandeirada verde. E vai saindo todos os pilotos agora ali para a largada de 50 minutos aqui na quarta etapa no circuito de Estoril. Você vai vendo inclusive ali, olha só, o Fernando Santos colocando por dentro, já fazendo a ultrapassagem para cima do João Petri. Já vai ganhando a ponta da prova na curva 1. E lá atrás já tá rolando um tri-wide ali entre Sebastião Rodrigues, Neto Nascimento e Fernando Alvarenga. Fernando Alvarenga não teve uma boa largada e foi lá pro final. Fernando Alvarenga acabou escapando, acabou se enroscando ali com o Neto Nascimento e acabou ficando lá para trás. Vamos ver se a gente consegue pegar no replay aqui com o Fernando Alvarenga o que que aconteceu. O que aconteceu, formando um trio wide ali, vamos voltar com imagens recuperadas aqui do replay. Ali no meio, Fernando Alvarenga, Sebastião Rodrigues e o Neto Nascimento. Acabou que o Alvarenga, ali os três pilotos se tocando, Alvarenga acabou sobrando para ele, foi na grama, perdeu o carro. Vamos voltar agora com imagens ao vivo do piloto Fernando Alvarenga, que vai ali na quinta posição. E lá na frente, Fernando Santos faz o pulo do gato, Ulisses, e tira a ponta da prova do João Petri. É, fez o necessário, né? Aproveitou aí da largada não tão boa, se bem que não teve muito o que fazer, né? O Fernando Santos fez uma excelente largada, colocou o carro onde deveria, na hora certa, e garantiu a ponta. Agora é o João Petri não cair na arapuca da Fire Horse, né? É, andar forte, se livrar do Cavazzini, porque senão a coisa fica muito complicada para ele no campeonato. E o Fernando Santos vai aumentar ainda mais a diferença. E você vê que ele já abriu aí quase um segundo. Pois é, você vai nessa câmera on-board com o João Petri na tentativa de aproximação ali para o Fernando Santos. E logo atrás já tem outro piloto da Fire Horse ali, o Rodrigo Cavazzini, que vai servir de escudeiro ali para o seu companheiro de equipe, Fernando Santos. A quem sabe sair aqui com a liderança praticamente isolada aqui da Porsche Cup. A gente vai acompanhar tudo isso nos próximos 47 minutos de prova. E a qual tivemos então o abandono prematuro de Marcos Kornevics, que não conseguiu nem largar. É uma pena mesmo, fica aí para a próxima, Marcos Kornevics. Grande abraço aí para o piloto da Red Foot e que tenha mais sorte na próxima etapa. Lá atrás a gente já vai vendo ali o Fernando Alvarenga tirando o máximo do seu Porsche para chegar ali no quarto colocado, que é o Sebastião Rodrigues. Tá aí no detalhe da tela o Fernando Alvarenga. E mais uma vez agradecer a todo mundo que vai participando ali pelo chat do YouTube. Venha participar mesmo, venha fazer aí a arquibancada virtual mais interativa do automobilismo virtual. E largada, tirando o enrosco ali do Neto Nascimento com o Fernando Alvarenga, com seis pilotos, nada mais justo de ter uma largada limpa, né, Ulisses? Ah, sem dúvida, né? É, teve ali um pequeno toque depois da curva 1, mas é mais que é porque mais faltou espaço do que qualquer outra coisa. Mas tudo em casa, tudo em ordem, todo mundo segue a prova. É, numa distância aceitável, né? Dadas as proporções do início da prova, pessoal andando forte. Agora é saber mais ali a questão do João Petri, né? O que ele vai definir para como estratégia
para o final da corrida, se vai parar, se não vai, né? Ou se ele vai forçar o ritmo para cima do Fernando Santos, tanto que conseguiu até a volta, por enquanto, a volta mais rápida da prova. Então, para ele, é importante passar, é importante chegar, na verdade, antes de tudo, passar. Você vê que o Fernando Santos já está dando uma escapadinha. Pois é. E vai ser uma boa para o Sebastião Rodrigues, que esses dois continuem brigando, né? Vai ser interessante que essa briga perdure, para que não só o Sebastião, como também o Fernando Alvarenga chegue, né? E seja mais um nome aí a lutar por essa vitória. Vamos ficar de olho, faltando 45 minutos para o final dessa quarta etapa aqui da Porsche Cup pela GTR Brasil. Você vai vendo aí o ponteiro da prova, Fernando Santos, numa belíssima ultrapassagem na largada. Enquanto você vai vendo ali agora o João Petri se aproximando. O Sebastião rodou na sexta. Olha, vamos lá então na sexta posição. Tá aí o Sebastião Rodrigues, vamos tentar puxar no replay, ver o que aconteceu com o piloto. Tracionou sozinho. Essa descida aí de Estoril acaba trazendo um pouco de dificuldade na hora da frenagem. Aí a traseira foi mais rápida do que a frente, hein? Vamos ficar de olho, aí você vai acompanhando. O Sebastião acabou rodando, vai passando ali o Fernando Alvarenga tranquilamente, vai assumindo a quarta posição e Neto Nascimento vai assumindo a quinta posição. Vamos voltar com imagens ao vivo agora. Ali, quinta posição para o Neto Nascimento. E agora João Petri fazendo a volta mais rápida, 1:34.0. Terceira posição vai ficando com Rodrigo Cavazinho, na quarta posição Fernando Alvarenga e quinta posição para Neto Nascimento. São aí dois pilotos da Ghost, dois pilotos da Fire Horse, um piloto da KBR e um piloto independente, esse que está na sexta posição, o Sebastião Rodrigues. Sebastião Rodrigues que inclusive está na quarta posição empatado com o Fernando Alvarenga. Então ele tem uma briga ali interna por posições na classificação geral com o Fernando Alvarenga, mas vai ficando na sexta posição enquanto o Alvarenga vai ali na quarta, a mais ou menos 7 segundos à frente agora ali de Sebastião Rodrigues. E o Petri a cada volta vai diminuindo mais ainda, né? 1:34.8 contra 1:34.0. Você vê que tem algum ponto ali do Petri que não tá fechando, não tá legal. Ele vai espalhando, acho que é exatamente nesse ponto. Para ele fica um pouco difícil de segurar o carro e é nesse momento onde o Petri aproveita para chegar aos poucos. Vai sendo em doses homeopáticas. Eu vou torcer, né, que esses dois continuem andando juntos aí até o final, até pelo campeonato, né? Senão fica muito tranquilo pro Santi, né? Tá certo, você vai acompanhando essa câmera on-board aqui com o João Petri na aproximação do Santi. Ali você vai vendo que o João Petri realmente, o que o Ulisses falou, ele não tem tanta reta. Em compensação, o Santi vai sobrando aí na reta principal de Estoril, mas nas curvas o João Petri vai chegando e vai chegando um perigo do primeiro colocado, que é o Fernando Santos, mas agora vai ser uma briga mais com xadrez. A cada movimento, a cada passo, a cada curva, quem sair melhor é que vai ter uma chance de sair vitorioso dessa quarta etapa. Vai ali Fernando Santos na ponta da prova, segunda posição vai sendo ali para o João Petri, na terceira posição Rodrigo Cavazinho, na quarta o Fernando Alvarenga, na quinta Neto Nascimento, na sexta Sebastião Rodrigues. Tá aí com imagens abertas, mas agora olha, o Santi conseguiu tirar um bom contato do João Petri. Eu acho que o João Petri tá começando a economizar equipamento. Você vai vendo ali o Fernando Santi, inclusive, levantando fumaça do pneu e o João Petri numa tocada mais suave. Eu tô de olho aqui no primeiro setor, ele conseguiu tirar pelo menos 2 décimos, mas chegou no último setor, ele tinha tirado 3. Então você vê que tem lugares ali, o problema maior do Fernando Santos é o segundo setor. E aí o Petri consegue aproximar, principalmente na entrada de curva. Então pode ser um fator aí favorável. É claro que tem a questão do emborrachamento da pista, né? Esse é um detalhe a ser pontuado no simulador Effector 2, que pode sim fazer toda a diferença. Tem que ver como vai ser o desempenho do pneu depois de um certo tempo, quando tiver gasto, com relação ao emborrachamento, mas ao que tudo indica, se não houver erro por parte dos dois, esses aí vão ficar juntos até ou pararem nos boxes ou terminar a corrida. Na etapa passada nós tivemos ali o Fernando Alvarenga, na verdade, adiantando um pouco ali a parada, tanto que aí ele conseguiu a terceira posição. Claro, ele recolheu alguns corpos durante a etapa, mas
o ato de adiantar a parada favoreceu muito o Fernando Alvarenga, então ele está ali na quarta posição, ele pode se beneficiar disso nos próximos minutos, lembrando que a parada aqui no Porsche, quando ocorre, é sempre entre os 28 e os 22 minutos, é numa janela aí em torno de 6 a 7 minutos, uma janela de parada curta, e olha, o Santi acabou errando, e agora o Petri chegou, pois não, Ulisses? Na quinta, Neto Nascimento, Sebastião Rodrigues. Vamos lá. A briga vai sendo boa pro Fernando. Fernando e Cavazinho estão naquela parte de, na parte neutra da corrida. Enquanto você vai vendo a briga aqui de Neto Nascimento e o Rodrigues, vai vendo aí a aproximação do Rodrigues para cima do Neto Nascimento. Por enquanto, o Neto Nascimento na quinta posição, e uma posição a mais para o Rodrigues é muito importante para esse desempate entre 56 pontos dele e do Fernando Alvarenga. Então, claro, o Fernando Alvarenga está ali na quarta posição, mas uma posição a mais para o Sebastião Rodrigues vai colocando ele ainda na disputa pelo título. Lembrando aí de 72 pontos para 56 pontos, essa diferença aí ainda coloca o Sebastião Rodrigues, na verdade coloca os quatro primeiros colocados ainda pela briga no campeonato. Lembrando que nós temos ainda mais três etapas, temos a próxima etapa dia 19 de maio, nós temos aí Hockenheim aí. Sexta etapa estará a definir ainda, ali a direção de prova está analisando uma outra pista, tivemos ali, se não me falha a memória, um problema com o Red Bull Ring ou A1 Ring, tiveram pequenos probleminhas, e a última etapa, Silverstone, dia 16 de junho, aí será o palco da grande final aqui da Porsche Cup, mas agora o que interessa é Estoril, quarta etapa, Neto Nascimento vai tirando novamente o contato que o Sebastião Rodrigues tinha conseguido colocar nas duas voltas anteriores, mas agora, olha só porque eu falei, Neto Nascimento vai errando, vai deixando espaço para Sebastião Rodrigues assumir a quinta posição. Tem muito trabalho, né? Tem muito trabalho. É totalmente o contrário do Fernando Santos, que consegue tirar uma pequena diferença numa volta, perde em outra, a diferença que era de 1 segundo e 1 chegou a 8 décimos, depois foi para 5, agora está em 4, oscila para 5, 6. É, rapaz, o João Petri tá decidido a não só passar, como conseguir mais uma vitória e empatar nessa disputa, né? Pois é. Então, até para um possível critério de desempate, para o piloto da Ghost Racer não ter o que ficar devendo. É isso aí, enquanto você vai vendo aí então a aproximação do João Petri para cima do Fernando Santos, temos uma pergunta, é bem uma pergunta, Carlos Ferreira, sério, só tem 6 na pista? Pessoal, não curtiu o R-Factor 2? Não é que curtiu, o simulador é um pouco mais complicado, mas ainda assim é essa transição, né, Ulisses, de simuladores ainda com a engine do R-Factor 1, como Game Stock Car, né, o R-Factor 2 vem com uma outra proposta mais real, trazendo mais dificuldades em termos, porque o mod não é tão complicado assim da Porsche Cup, ele é difícil de lidar, mas ele não é complicado de você aprender ele, o arco de aprendizado do Porsche Cup não é tão complicado, mas é uma transição, eu não estava na época de PC nessa transição do F1 Challenger para o R-Factor 1, nem do GTR 2 para o Race 07, mas eu lembro, mas porque me contam, a transição também era assim, o povo ficava meio com o pé atrás, de trocar o certo pelo duvidoso, mas logo, e a gente torce, né, Ulisses, que o R-Factor 2 seja a plataforma principal dos pilotos, porque é um simulador gostoso de guiar, divertido de assistir as corridas e muito bom de transmitir. Eu sou simpatizante nato aí do R-Factor 2, sempre gostei, achei interessante, melhorou muito, né, do início de 2014 para cá. Quem acompanha aqui as transmissões pode, com certeza, pode verificar isso, não só no quesito da simulação, até no quesito da qualidade de imagens e com qualidade até de transmissão. Agora, como você falou, acho que o grande plus do R-Factor 2 é essa questão do emborrachamento, apesar de ser um simulador graficamente aquém do esperado, né? Talvez o pessoal esperava alguma coisa no tocante a Assetto Corsa ou a Project Cars no quesito gráfico, mas ele coloca de maneira preponderante a simulação, né? Mas não afetando tanto assim o arco de aprendizado com relação ao Game Stock Car, por exemplo, o R-Factor 1.
sempre buscando desafios, mas não deixando a experiência, vamos dizer assim, traumática para quem está iniciando. Mas é um assunto polêmico, né? É importante sempre debater e trazer os pilotos, os que acompanham, os que têm oportunidade de experimentar o simulador para junto desse debate. E o Neto Nascimento acabou errando, né? É, já estou puxando no replay aqui, inclusive para você acompanhar aqui o que aconteceu com o Neto Nascimento. Estava se aproximando do Sebastian, mas acabou acreditando demais ali no Porsche, acabou errando. Vamos voltar com imagens ao vivo agora. De Neto Nascimento na sexta posição. É, exatamente, é esse debate aí dessa transição de um simulador para o outro, ou da nova geração de pilotos, não generalizando, mas procurando um pouco mais gráfico do que simulação, mas também o que é simulação, né, Ulisses? Eu, por pelo menos, nunca andei num carro de corrida, não sei como se comporta, mas a gente sabe que o R-Factor 2 vem de uma equipe que trabalha com simuladores voltados a equipes reais. Existe o R-Factor Pro, que é um simulador baseado em servidores, em computadores da NASA praticamente, porque cada componente, cada parte do servidor simula um pneu, simula o ambiente, simula a pista. Então equipes, inclusive como a escuderia Ferrari, fez a aquisição desse material, enquanto você vai vendo a briga aí de João Petri e Fernando Sainz. João Petri vai se aproximando, mas ainda não achou o ponto para atacar o Fernando Sainz, só esperando mesmo o ponto correto ou quem sabe um erro do próprio Fernando Sainz. Então, voltando ao assunto, eles têm uma base para fazer um simulador muito bom, e tem feito. O R-Factor 2 está pronto? Ainda não chegou a versão final dele, vamos assim dizer, né? Acho que ele está na build 941, se não me falha a memória, mas com certeza eu acredito que em mais um ano e meio, o R-Factor 2 será sim uma das plataformas mais competitivas aqui no automobilismo virtual. Só aguardar e esperar. Agora, Project Cars, me desculpe, gráfico você é muito bonito, mas... Tá devendo um pouco na simulação. Bastante. Bastante. Eu tive a oportunidade de brincar com o produto final. E eu tava acompanhando as builds, Ulisses. E as builds eu achei que tava melhor que o produto final. E é complicado, né? É complicado. Eu comecei a acompanhar a partir da build 600, ela vai cacetada. A última que eu peguei foi 900 e pouco. E agora eu pude brincar na versão final. Entre as 800 e 900, eu achava que tava o ideal ali. Nossa, aí, deixaram tempo demais no forno. Acabou aí queimando um pouquinho a receita, mas tudo bem. Exatamente. Vamos torcer que o R-Factor 2, então, né, seja aquele que vai ficar o tempo certo, né, no forno. Tomara, né, porque quanto tempo já? 5 anos? Ah, já. Já, né? 2010, tem por aí. 2010 que ele foi anunciado, no finalzinho de 2010 saíram das primeiras builds, foi 5 anos. 5 anos, mas... É isso aí, continua a emoção aqui nessa quarta etapa da Porsche Cup, a briga pela ponta da prova entre Fernando Sainz e João Petri. E você vai acompanhando tudo isso aqui na tela da Xtreme TV, porque você sabe, meu amigo, a velocidade é aqui. Com oferecimento de Localweb, os melhores serviços de internet do Brasil para a sua empresa. E Estúdio Modelarte. Aí continua a saga. Aí os assuntos inacabados, parafraseando meu amigo Ulisses, de Fernando Sainz e João Petri. Enquanto o pessoal lá para trás, vamos fazer aquele passadão. É rapidinho, 6 pilotos, mas tá aí passadinho. Fernando Sainz. Uma passadinha. Segunda posição para João Petri, aí 2 pilotos, Fire Horse contra Ghost Racer. Ali na terceira posição, o Rodrigo Cavazinho. Olha quem está se aproximando, hein? Fernando Alvarenga está chegando ali na quarta posição para brigar pela terceira posição contra o Cavazinho. Na quinta posição, nós temos o Sebastian Rodrigues. E lá atrás, depois de dois erros aí que acabaram comprometendo um pouco a corrida, aí Neto Nascimento na sexta posição. E nessa última volta, o Petri mais uma vez baixando o tempo, 34.9 contra 35.1. Então, o piloto da Ghost tá sendo realmente uma verdadeira sombra pra cima do Fernando Sainz. Eu acredito que ele esteja colocando o Sainz em banho-maria, né? Olha. Aguardando uma definição, não tá forçando o ritmo, só tá escoltando. Pelo histórico do João Petri, histórico de grandes pilotos do automobilismo virtual, se a gente parar para analisar, a maioria faz isso.
né? O Arthur Vieira, que é um piloto muito experiente, ele também deixa em banho-maria para esperar o momento certo. Quem mais faz isso? Jean Celso tem costume de fazer isso. O Marcio Kornevix, temos o Leonardo Sampaio, que também está pegando essa mãe de fazer isso. Claro que temos o contraponto, a lá de Nomar, que é aquele que quer passar, né? Mas pilotos mais experientes, eles sempre aguardam aí o momento certo, ficam ali colocando aquela pressão. Olha o Santi, praticamente gritando ali com o Porsche. E isso, meu amigo, no R-Factor 2 é muito prejudicial aos pneus. Você dá uma escorregada a mais, o pneu já sente, já acaba criando e já veio. Já veio João Petri, vai colocando o carro pelo lado externo da próxima curva, da curva número 1. Vai ganhar, ainda tem a preferência o Fernando Santos. João Petri recolhe o carro, vai fazer a finta por dentro para fazer a ultrapassagem. Sai lado a lado João Petri e Fernando Santos. A briga vai esquentando pela ponta da prova, mas João Petri assume na curva número 2. E agora vamos ver o que o Santos vai fazer. Segura Santos, vai embarrigando um pouco a curva, vai tentando sair um pouco mais rápido e acaba errando. Já deve estar sem pneu. É, exatamente. Ali foi dar o pé na saída da curva o Fernando Santi. Viu que o pneu não tinha aderência, teve que segurar no braço na habilidade. E acaba perdendo a ponta da prova. João Petri, na paciência, na parcimônia, acaba assumindo novamente a ponta da prova. É, o Petri soube ser inteligente. Bastou um mínimo erro do Santi para que ele aproveitasse. É lógico que não vendeu barato, né? Por sorte não houve um toque entre os dois, claro que chega uma hora que o piloto não consegue segurar, pneu já bem desgastado. Agora vamos ver se o Fernando Santos vai parar nos boxes, acredito que se for vai ser daqui a pouco. Você vai revendo aí a ultrapassagem de João Petri por aí as imagens recuperadas no replay. Quando tem pouco piloto a gente consegue fazer isso, aí você vai vendo novamente a finta que deixou o João Petri lado a lado e ganhando a preferência da curva número 2. E aí depois o Fernando Santos já fica sem pneu, já dá o pé ali, acaba escorregando o carro e vai perdendo a ponta da prova para João Petri aí numa manobra de paciência mesmo, de aguardar o momento certo para reassumir a ponta da prova. Vamos voltar com mais ao vivo agora. E João Petri já vai colocando 1.4, hein? Pneu do Santos foi embora. Pneu do Santi não tá mais daquele jeito, não. Ele é como a gente falou, né? O João Petri devia estar colocando só em banho-maria ali, economizando, só escoltando, só observando. E quando teve a oportunidade, passou e tá procurando abrir o máximo de vantagem para não ter nenhum tipo de dor de cabeça durante o restante da prova. Pro campeonato, isso é muito bom, né? Vai haver uma aproximação. Eu vou ter que ver aqui quantos pontos leva o vencedor e o segundo colocado, mas pode ser que o João Petri ainda saia daqui como líder. É, já o Ulisses traz essas informações. Eu confesso que eu não me recordo se é 22 pontos ou 24 pontos para o primeiro colocado, 22 para o segundo, e aí a partir do terceiro é 20, 19, 18. O Ulisses vai trazer essa informação já para a gente. E faltando 28 minutos para o término desta quarta etapa, João Petri reassume a ponta da prova. Uma espetacular ultrapassagem ali, claro que o Fernando Santos não deixou barato, tentou segurar a ponta da prova o máximo possível, mas acabou sobrando ali para o João Petri. Sobrou mais carro, sobrou mais pneu, vai trazendo uma tocada muito mais fria, mais segura, mais consistente João Petri. Agora vai colocando 1.6 de vantagem para cima do segundo colocado, que é o Fernando Santos. Vendo aí a passagem do João Petri, depois ali do Fernando Santi, logo atrás vem ali o Rodrigo Cavazin e o Fernando Alvarenga chegou, hein, Ulisses? Fernando Alvarenga vai chegando ali para cima do terceiro colocado e o Sebastião Rodrigues também. É, o Sebastião tá um pouquinho mais distante, no distante, caso, né? Quem tá ali é o Neto Nascimento. Nascimento, que tomou volta, é isso? Já tomou volta. Então, no olho... Me pegou uma peça, eu vi o laranja, mas era o laranja da Ghost Race. E olha o Cavazin errando! Olha o Cavazin errando e agora chegou a vez do Fernando Alvarenga. Quem sabe brigar aí pela terceira posição, por mais um lugar ao pódio. Vem aí Fernando Alvarenga, a gente vai acompanhando essa câmera on-board na aproximação. Você vê a frenagem aí do Cavazin e agora vem o Alvarenga colocando bem próximo aí da traseira do Rodrigo Cavazin.
vai na segunda marcha, já vai colocar a terceira, 150 km por hora, 170, 180, vai balançando de um lado, vai balançando do outro, o Fernando Alvarenga vai tentando achar algum espaço para fazer a ultrapassagem, mas enquanto isso, Rodrigo Cavazzini vai fechando todas as possíveis portas para que Fernando Alvarenga não venha para fazer a ultrapassagem. É uma amostra do seguinte, né? O grid é reduzido, mas eu adoro quando acontece isso, né? O grid pequeno e as disputas acontecem, né? Para mostrar quem ficou de fora, né? Tudo bem que eu deixo de fora o Kurniewicz, né? Mas para os que não compareceram, o que eles perderam. Pois né? Isso é muito bacana. Então fica aí, é o chamariz ideal pro piloto que não compareceu à etapa estar aqui na próxima e poder acelerar junto com essas feras mais uma vez, que não tá tendo vida fácil, ninguém tá tendo vida fácil, na verdade. Eu acho que nem o Neto Nascimento, que não teve aí muito o que fazer durante a prova, tá tendo vida fácil. Não vai tendo, olha só, mas olha o Neto Nascimento errando de novo na mesma curva. O que deu para notar ali agora, vendo aí a reta que o Rodrigo Cavazzini tirou aquele contato com o Fernando Alvarenga, sempre pega ali, sempre se aproxima mais no segundo e terceiro setor, é a mesma coisa que aconteceu com o Santi, ou seja, eles estão com o acerto do carro ou igual ou muito parecido, e Neto Nascimento acaba abandonando. Na reta, os carros da Fire Horse praticamente viram um míssil, muito rápido na reta, tem uma aceleração, um final de velocidade muito maior ali do que o Fernando Alvarenga e até que mesmo do João Petri. Em compensação ali no miolo do circuito, o Porsche da Fire Horse, os dois Porsches da Fire Horse têm um pouquinho mais de dificuldade e acabam escorregando demais a traseira do Porsche. E aí, como eu ia dizer há alguns minutos atrás, quando você escorrega o pneu no R-Factor 2, não é aquela questão de apenas superaquecer o pneu. Ele acaba criando pontos chamados os flat spots, são os pontos retos no pneu que acabam prejudicando a próxima curva, prejudicando a dirigibilidade do carro. Então fica complicado, ele simula mais temperos do real R-Factor 2, por isso que é um pouco mais complicado, mas aí você vai vendo o grande diferencial dessas disputas e a cada curva, qualquer erro, qualquer deslizada na pista um pouco maior do que se deve fazer, o carro acaba sendo prejudicado e o piloto também. Então você vai vendo aí o Rodrigo Cavazzini na terceira posição, ali logo atrás a um segundo cravado o Fernando Alvarenga, enquanto lá na frente o João Petri vai já colocando 4 segundos e não me parece que vai vir para boxe não. Ele pelo menos por enquanto não. E olha que a gente já passou da metade da corrida. Só vou aproveitar o ensejo aqui e mandar um abraço pro pessoal aqui que tá acompanhando, né, mandando mensagem. O Carlos Ferreira também participando aí do debate sobre o R-Factor 2. Tivemos também aqui presença internacional. Tivemos o Liu Yeyang. Você gostou, né? Também fala mandarim também, rapaz. Olá, hein? Suas surpresas. Tá aí também acompanhando a transmissão, só não entende o idioma, mas tá aí dando o seu ar da graça nessa disputa, que né, acompanhando essa disputa agora pela terceira, né, o Diego? Pois agora é, o Fernando chegou. Exatamente, ali no início do segundo setor pro terceiro setor, no início do segundo setor e o final do segundo setor, início do terceiro setor, o Alvarenga tirou muito tempo. Por quê? Porque o Rodrigo Cavazzini acabou escorregando novamente um pouco a traseira ali do Porsche, mas agora, tendo reta ou não, não adianta. O Porsche pega um vácuo que agora o Fernando Alvarenga coloca por dentro. Vamos ver se ele vem pra finta, segura o carro. Olha o quanto de fumaça que o Cavazzini tira do pneu. E o Alvarenga não, o Alvarenga conseguiu frear bem ali o Porsche. Inclusive rolou um toque de leve, toque, aquele famoso toque de turismo, entre carros de turismo. O Fernando Alvarenga agora vai colocando o Rodrigo Cavazzini em banho-maria. Quem também deu uma distracionada foi o Fernando Santi, mas conseguiu corrigir, né? Não tá bem não. E o Neto Nascimento deixou aqui também o recado, foi feio de ver, sem treino não dá com esse carro, realmente é um carro bem complicado, seja no R-Factor 2, seja no GameStop Car, no R-Factor 1, é um carro pra poucos. Eu ia falar que é um carro pra macho, mas daí ia dizer que ele não era, né, mas ele entendeu. Tá certo, você vai vendo aí a aproximação do Fernando Alvarenga agora deu uma passeada um pouco lá fora da pista.
ali colocou duas rodas para grama, tem essa também, né? Foi o R-Factor 2, se você coloca o pneu na grama, ele acaba sujando o pneu, também vai tirando um pouco da aderência. Você tem que andar, rodar um pouco o carro para ir limpando o pneu. Em todas essas, mandar um abraço aí pro Neto Nascimento. Foi feio nada, Neto. Tem que entrar mesmo na corrida, tem que tentar. Aí se não dá, se vê que não vai dar certo, depois sai. Desistir antes de colocar o carro na pista, não vale. Então, parabéns aí, mais sorte na próxima, treinar mais na próxima. Vou dizer pro Neto que se ele acha que ficou ruim, então vou indicar umas corridas onde eu corri para ele assistir. Você vinha falando aí da diferença, né, no R-Factor 2, né, aí eu ia até colocar o meu nome nessa, mas quando você falou de piloto profissional, assim, piloto bom, eu desisti. Eu preferi. É, você começou a falar de pilotos, né? Não, piloto, né? Experiente. Tem que ser bom. É experiente. Aí eu fiquei quieto. Aí... preferi não opinar. Né? Não tenho embasamento moral. É. Né? Capaz, sim. O Ulisses é um bom piloto, galera. Nem esquenta que o Ulisses sabe andar bem, anda direitinho, anda rápido. Só não anda na frente que nem eu, mas. Eu também não ando na frente, então. Pois é, né? Tá de boa. A gente anda lá no. A gente é o pelotão do fundão, né? Isso, assombrando lá no fundão. Assombrando no fundo, fazendo sombra para os pilotos que andam na frente. Agora o Fernando Varenga vai tirando um pouco o pé, vai perdendo um pouco de contato, um segundo e meio. Vai aí economizando um pouco, quem sabe, do equipamento, dos pneus ali, para quem sabe vir novamente para um embate mais cara a cara ali contra o Rodrigo Cavazzini. Enquanto isso, vamos fazer aquele passadinho. Na ponta, João Petri. Na segunda posição, temos aí Fernando Santi. Terceira posição para o Rodrigo Cavazzini. Duas Fire Horses no pódio, por enquanto. Quarta posição, nós temos aí Fernando Alvarenga. Na quinta posição, Sebastião Rodrigues. Os cinco pilotos que estão na noite de hoje participando aqui dessa quarta etapa da Porsche Cup pela GTR Brasil. E você vai acompanhando todas essas emoções aqui na telinha da Extreme TV, porque você sabe, meu amigo, a velocidade é aqui. Com o oferecimento de Localweb, os melhores serviços de internet do Brasil para a sua empresa. E Estúdio Modelarte. E Sebastião Rodrigues, inclusive, com o farol aceso. O farol aceso fica bonito, dá um efeito legal na imagem ali. E hoje, como está com pouco piloto, não vai ter problema nenhum. Mas o Fernando, o Sebastião Rodrigues ali vai acendendo os faróis do seu Porsche. Vai colocando aí uma cena inusitada na tela da Extreme TV com a luz acesa de dia. É, sempre bom pecar, é melhor pecar pelo excesso, pelo excesso, né? Vai que tem algum detrito ali, às vezes é bom. É, tem mais participação estrangeira aí. É, Henry Fine, what's going on? I speak English. I don't speak English. É, I'm sorry. Ele tá perguntando o que tá acontecendo. É. Uma What's corrida. Happened in race? I don't say. Eu não sei explicar, mas valeu aí pela participação. Thanks, Henry Fine. Eu vou ter que fazer um curso de inglês agora. Eu tô me sentindo aí pra trás, hein, Ulisses? O espanhol vai, hein? O espanhol eu vou vai. Trazer. Se o Fernando tivesse. Se ele não tivesse correndo, chamava ele aqui pra dar uns pitacos. Aí, mas. Ó. Enfim, né? Ele era o. Ele era o narrador para esse tipo de apuros aqui na Extreme, né? Ele é professor de inglês, então já... É fácil. É, agora a questão linguística da Extreme ficou um pouco deficiente, né? É, eu arranho, você não. Não. Mali, então, nem se fala. Português é o inglês da Zona Leste, então... Fica difícil, mas fica um abraço aí pro Henry, que tá aí acompanhando também a corrida, e espero que ele divulgue aí pra quem tá acompanhando. E obrigado a todo mundo que tá aí e que tá também lá no Red Channel, vendo a etapa do Real Marcas. Mandar um abraço lá pro Marcos Riffel, pro João Marcelo, da Insano, que o Marcos Riffel, eu não vou te dizer qual é a equipe do Marcos Riffel, porque eu nunca sei. É, já esqueci também. Eu também esqueci, ele vai mudando, ele vai dando, mas mandar um abraço pro Marcos Riffel aí, ótimo piloto também, sempre vem... correndo, brigando pelos títulos em várias categorias aí, espalhados pelo automobilismo virtual. Um abraço aí para o Marcos Riffel. Então você vai acompanhando aí uma voltinha em aberto com o João Petri. Se você tiver vontade aí de ver alguma onboard com algum piloto, mande sua mensagem pelo YouTube ou pelo chat do Red Channel. E tivemos ali o que aconteceu, hein? Olha o Fernando...
Cadê o Santi? Santi caiu para a terceira posição, hein? Vamos ver o que aconteceu aqui com o Fernando Santi. Vou puxar no replay. Acabou ficando, acabou errando mesmo. Tá aí em imagens recuperadas, esse piloto que está na tela é o Fernando Santi. Acabou embarrigando a curva, perdeu um pouco a frente do Porsche. Acabou abrindo espaço ali para o seu companheiro de equipe, o Rodrigo Cavazzin, e caiu para a terceira posição. Nada bom para o campeonato se terminar a corrida desse jeito, com o Fernando Santi vindo para a terceira posição. Agora a quarta posição, meu amigo, porque ele parou nos boxes. É, você vê que a coisa não tá fácil não, hein? Vai dando uma mudada no campeonato. E agora tem aquela questão, Fernando Alvarenga é quem vai ter que fazer o máximo possível para não ter que parar. Porque o Sebastian Rodrigues acabou de assumir a quarta, ou seja, vai virando do avesso o campeonato nesse momento. Claro que se o Sebastian não parar, o Fernando Santi vai chegar nele em pouco tempo. Só que a parada aqui da Porsche não é rápida, né, não, Diego? A gente está aqui com a câmera fixa no Fernando Santi. Eu já contei aqui 13 segundos parado, agora perdi a conta, deve estar uns 18 já. É, deve ser uns 19, 20 agora. A parada é muito extensa do Porsche. Lembrando que o Porsche Cup é um carro para enduro, né, para corridas de longa duração. Então a parada dele é mais longa para se trocar os pneus, para se fazer o reabastecimento. Para você ter uma ideia, ó, já chegamos aí a mais de 30 segundos de parado Fernando Santi e ele não sai dos boxes ainda. Então, bem complicado. Eu estou escutando o barulho do carro dele, agora vai saindo aí o Fernando Santi. Mas e o João Petri até chegou a abrir uma volta. Olha só, hein? Tá ficando muito complicada a situação para o Fernando Santi. Vai caindo para a quinta posição. E aí temos também o Antônio Silveira, 287, Racing Onto the Best Virtual Leagues. Aí, beleza, eu arranho. Tá certo aí, valeu aí o Antônio. Colocando frases em inglês ali para o nosso amigo Henry. Então é isso aí, agora vai ficando, voltando ao assunto da corrida, faltando 14 minutos e 15 para o final. João Petri assume de vez a ponta da prova. Agora nem tem mais o que fazer, é só levar a criança para casa. Segunda posição, Rodrigo Cavazzin. Terceira posição para Fernando Alvarenga. Quarta posição para Sebastian Rodrigues. Quinta posição, com praticamente uma volta atrás, Fernando Santi. Aí agora amargando, por mais que seja um top 5, está sendo a última posição da etapa de hoje. E um top 5 para ele, sendo líder com o João Petri na segunda posição na classificação. Não vai ser nada legal, vai dar mais uma embolada no campeonato. Até mesmo porque Fernando Alvarenga e Sebastian Rodrigues estão ali com 12 pontos de diferença para o Petri. O Fernando Santos com 72 ali, vou fazer as contas rápidas, vai ter mudança aí. Nas quatro primeiras posições da classificação geral vai ter uma mudança significativa para a próxima etapa. Etapa essa que será no circuito, perdi aqui, no circuito de Hockenheim, no dia 19 de maio. Então teremos aí o circuito de Hockenheim, se a data estiver correta. Aqui para mim está marcando dia 19/5, então tá certo, 19 de maio, teremos a quinta etapa da Porsche Cup. Para trazer um pouquinho de informação sobre o circuito, o autódromo do Estoril, né? É assim que se tem que falar, o autódromo do Estoril, ou autódromo Fernanda Pires da Silva. Tivemos dois brasileiros vencendo aqui no circuito, né? Um pela Fórmula 1, Ayrton Senna, em 1985, e tivemos também vencedores da MotoGP. A MotoGP que também passa aqui pelo circuito do Estoril. Tivemos o Alex Barros em 2005, pilotando sua Honda. Então aí tivemos dois brasileiros vencendo aqui no circuito de Estoril. São essas informações que eu consegui pegar aqui do circuito. Circuito esse que foi inaugurado em 1972.
contém aí 13 curvas, 4.360 metros de comprimento, de percurso, por assim dizer, né? Fica localizado em Portugal, aí o circuito português, Portugal, de Portugal. E temos nosso amigo também, Jorge Cabrita, aí que está acompanhando a etapa de hoje. Vou mandar um forte abraço aí para o Jorge Cabrita, ele que está com projetos aí de ficar divulgando várias ligas, vários eventos, e hoje praticamente ele está vendo uma corrida em casa, né, Ulisses? Ah, é, né? Dá pra, se der mole, ele tá ouvindo os barulhos dos carros, né? Mas tá jogando em casa, sim. Faltando 11 minutos aí pro término dessa quarta etapa, João Petri vai colocando... Vou até colocar aqui pra gente ver. Vai colocando aí 12 segundos pro segundo colocado, que é o Rodrigo Cavazzin. Em terceira posição ali, o Fernando Alvarenga. O Fernando Alvarenga já esteve 4 segundos atrás de Rodrigo Cavazzin. Agora está apenas 3 segundos, vai tirando de pouquinho em pouquinho essa desvantagem. Não, desculpa, eu estou vendo aqui a informação errada. Agora sim, ele está 10 segundos atrás do Rodrigo Cavazzin. Fica muito complicado tirar um segundo por volta, ainda mais só tivemos um piloto parando nos boxes, que foi o Fernando Santi. Aqui minha telemetria não está pegando o número de paradas. Vou até ter que ver o que está acontecendo com isso. A gente pode ver aí um comparativo das últimas voltas. João Petri virando a casa de 1.35.2, enquanto o Rodrigo Cavazzin 1.35.4. Fernando Alvarenga vai ali virando a volta entre 1.36.4, o Sebastião Rodrigues 1.38.1 e o Fernando Santi 1.34.1. Com pneus novos, o piloto mais rápido na pista agora é o Fernando Santi, virando mais uma volta, 1.34.5. Nossa! Pois não? No Cavazzin agora tomou um susto, porque o Fernando Santi, se você puder pegar no replay, Fernando Santi veio engolindo o Cavazzin na reta e passou por dentro... Mas que nem um pombo sem asa. Vamos pegar no replay aqui. Aí você tá com a câmera colocada no carro do Cavazzin. Logo atrás vem ali o Fernando Santi. Ele vem muito mais rápido na reta, de pneus novos. Vamos ver aí na frenagem. Olha só, meu amigo! Segura aí o Santi. Tomou um X ali do companheiro. Claro que não está valendo posição. Ele está tentando recuperar posições. O Fernando Santi, mas veio como um míssil ali para cima do seu companheiro de equipe. Quase um fogo amigo rola ali, hein? Não é, rapaz? Quase que ia ter discussão na Fire Horse se tivesse corrido ali o toque. Por felicidades não houve, não aconteceu, mas vai ali o Rodrigo Cavazzin na segunda posição. Na quinta posição, logo atrás, seu companheiro de equipe, o Fernando Santi. Na terceira posição, o Fernando Alvarenga. Na quarta posição, Sebastião Rodrigues. Vamos focalizar um pouco no Sebastião Rodrigues. Está aí de boa, tranquilo, na lagoa. Serelé Pimpão na quarta posição. Rimou tudo, hein? Se pedir para eu falar de novo, eu não consigo. Está aí na quarta posição, piloto independente, vindo com o carro base do Porsche Cup. Mas com certeza vai receber aí propostas para a próxima temporada. Sebastião Rodrigues, quarta posição na pista, quarto colocado na classificação geral. Agora vai sim, vai ter aquele desempate entre Fernando Alvarenga e Sebastião Rodrigues. Até mesmo porque o seu Fernando Alvarenga vai ali na terceira posição e Sebastião Rodrigues acaba rodando. Vai ali, não vai abrindo porta para o Fernando Santos se aproximar, mas vai errando ali com calma, com cautela, sabendo que pode errar, porque ainda vai ficar com a quarta posição. Vamos com o onboard para você ver o trabalho do Sebastião Rodrigues no carro. Espero que essa onboard não me renda nenhum acidente. E vamos ficar de olho nessa volta onboard com o Sebastião Rodrigues. Vamos inclusive aumentar o som dos motores, hein?
Hamilton Bottas com o Sebastian Rodrigues, finalizando mais uma volta aí com ele. Na quarta posição, você vai vendo todo o trabalho que o piloto tem em dominar as curvas aí do circuito do Estoril. E vai andando forte mesmo, Sebastian Rodrigues, mesmo com o pneu um pouco já desgastado, já judiado aí. Pelas 27 voltas que vai completando, Sebastian Rodrigues ainda vai mantendo uma boa, um bom ritmo para se manter na quarta posição. Enquanto o Rodrigo Gravazinho agora vai ficando ali a 13 segundos atrás do João Petri. Fernando Alvarenga 22 segundos atrás do Rodrigo Gravazinho. E o maior prejudicado, Fernando Santos, na quinta posição, a 50 segundos atrás de Sebastian Rodrigues. É, realmente... A reviravolta no grid vai trazendo a reviravolta no campeonato. Fernando Santos talvez não estivesse esperando essa parada, não imaginava que seria uma corrida difícil para ele. E agora vem errando, ó. Você vê que tá na quinta posição, tá beliscando a zebra, tá tendo que consertar o carro toda hora. Então vai ter um prejuízo grande, não vai conseguir angariar muitos pontos nessa prova e vai sair daqui, talvez aí na... Quer dizer, ele vai sair acho que na segunda posição ainda, mas com a vice-liderança bem ameaçada, porque vai chegar a dupla ali, né? Vai chegar o Fernando Alvarenga e Sebastian Rodrigues também para colocar os seus nomes. O Rodrigo Cavazinho, então, nem se fala, é mais um. Talvez não vai ficar tão próximo, mas vai ser mais um nome interessante. E o Fernando Santos foi pro boxe de novo. Olha só, Fernando Santos com problemas aí com o seu Porsche na noite de hoje, segunda vez que vem para os boxes, é uma parada muito longa novamente, e ele ergueu o carro, pois não? E mais uma coisa, o Fernando Alvarenga, ele chegou a rodar a mais ou menos na volta passada, mas conseguiu recuperar rápido, então já é mais uma amostra de que ele também já deve estar sem pneu, não tá fácil nesse trecho final para os ponteiros. Você vai acompanhando a saída de boxe agora do Fernando Santi. Vai aí novamente duas paradas para o piloto na noite de hoje. Vai realmente aí dando adeus a qualquer chance até de se aproximar dos líderes. Ainda faltava 15 minutos quando ele fez a primeira parada. Mas enfim, o Fernando Santi vai ficando com a quinta posição. Quarta posição para o Sebastian Rodrigues. Terceira posição, Fernando Alvarenga. Segunda posição, o Rodrigo Cavazinho. Tá aí o carro dele. Da câmera, tá? E o Rodrigo Cavazinho na segunda posição. E primeira posição, bem tranquilo, bem alegre, contente com certeza. João Petri fazendo outra prova fenomenal aqui na Porsche Cup. Fez uma prova brilhante na etapa passada em Nürburgring. E agora vai repetindo o feito aqui, duas vitórias seguidas na Porsche Cup. Vai colocando ele na liderança do campeonato. E lembrar para você, amigo aí que acompanha e amiga que acompanha a Extreme TV, amanhã a partir das 21 horas teremos novamente GTR Brasil com a Fórmula Truck no circuito de Tarumã. Então a gente vai ter os caminhões, as máquinas mais potentes e grandes do automobilismo brasileiro acelerando amanhã em Tarumã. E também temos a partir das 21 horas a Brasil Race, etapa final. Etapa final em Istambul. Amanhã aí, tanto no Red Chain como no Black Chain, o João Petri sumiu pra mim aqui. Ih, rapaz. O João Petri sumiu pra mim, hein? Ah, agora apareceu, vamos ver. Pra mim não apareceu, não. João Petri vai indicando problemas hidráulicos em sua internet e perde a liderança, faltando 2 minutos e 40. Imagine a alegria do João Petri com isso. Vai assumindo o Rodrigo Cavazinho, a ponta da prova. João Petri vai aparecendo ali, ó, com o carro encostado. Pode fazer o rejoin, hein? Pode fazer o rejoin, pode tentar voltar para a pista, João Petri. Vai lá, tenta voltar, já está na terceira posição. Quem assume a segunda posição agora é o Fernando Alvarenga. Vai ganhando mais terreno ainda o piloto da KBR. Ulisses, o automobilismo é uma caixinha de surpresa, não adianta. É, e olha só, né? Tudo já encaminhado pro João Petri, ele lutou bastante por essa vitória. Ele ainda tem chance de pelo menos terminar com o pódio. Vai ser um prejuízo grande pro campeonato. Agora o Sebastian Rodrigues assumiu a terceira. É, rapaz, Fernando Santi orou bastante nessa prova, hein? Olha só, hein?
vai conseguir ficar à frente ali do João Petri ainda. Tá uma volta atrás, mas vai poder descontar nesse 1 minuto e meio que falta pro final. Acredito que estaremos indo para a última volta já. Deixa eu só. Não, ainda teremos mais uma volta. É, meu amigo. Volta menos virtual. E real também. Pode acontecer de tudo. Uma queda de internet, a gente coloca aqui como problemas hidráulicos. Não pode acontecer. Estamos sujeitos a isso. Uma pena mesmo. Mais sorte para o João Petri na próxima linha, fazendo uma corrida excepcional. E agora o Rodrigo Cavazzini deve estar feliz da vida embaixo do capacete, rezando para que não haja nenhum problema com ele, para sair vitorioso e colocar a Ghost Race no lugar mais alto do pódio na noite de hoje. 57 segundos para o final. O Rodrigo Cavazzini, inclusive, pode tirar um pouco o pé e finalizar agora, hein? Vai depender do piloto da Fire Horse se será o final ou não. Vamos ficar de olho. É, ele deve acelerar e esperar o Fossante ganhar a posição também, né? Pois é. É, ele vai fazer isso com certeza. Ele vai ficar atrás ainda, né, do João Petri. A diferença não será muita. Mas agora teríamos que refazer os cálculos, claro, extraoficialmente, para ver se o Santi permanece na ponta da classificação geral ou não. Mas eu acredito que ele vai permanecer sim. É, por pouco, mas vai. Mais vai. Rodrigo Cavazzini agora abre a última volta, a bandeira branca para o piloto da Fire Horse. Colocação on board aqui rapidamente com o Rodrigo Cavazzini. É uma pena para o João Petri. Vai ficando aí de fora dessa última etapa. Uma pequena onboard aí com o líder agora da prova. Essa quarta etapa aqui da Porsche Cup pela GTR Brasil. E agora, meu amigo, é classificação embolada para a quinta etapa. Aí, cronômetro zerado. Não tem mais o que fazer, apenas trazer a criança para casa, Rodrigo Cavazzini, e receber a merecida quadriculada. Vai contando as curvas o piloto da Fire Horse para ganhar o lugar mais alto ao pódio na noite de hoje. E um lugar aí que ele foi recolhendo aos poucos, né? Ele foi recolhendo um aqui, outro ali, outro acolá, e tá aí na ponta da prova. Agora você imagina se tivesse acontecido alguma colisão entre ele e o Fernando Santi, como não seria, né? Mas tá colhendo os frutos aí, tá de parabéns. É, se houvesse aquele toque, Fernando Alvarenga agora seria o primeiro colocado, Sebastião o segundo. Sebastião, uma excelente corrida, teve seus erros, acabou rodando uma vez, mas mesmo assim vai mantendo uma consistência e vai também subindo ao pódio. Aí então temos 4 pilotos finalizando a etapa de hoje. Vamos ficar só agora de olho aqui com o Rodrigo Cavazzini, que ele vai vir para receber a merecida quadriculada. Vem, vem, Rodrigo Cavazzini. Coloca a vitória dele hoje no bolso. Vai deixando seus adversários para trás para receber aí o lugar mais alto no pódio. Rodrigo Cavazzini, segunda posição também para receber a merecida quadriculada. Tá aí no detalhe da tela, piloto da KBR, Fernando Alvarenga. Feliz da vida recebendo ali a merecida quadriculada do fiscal. Terceira posição, outro piloto, manteve-se na pista, não se envolver em incidentes, nem em acidentes. Rodou uma vez, colocou o carro no eixo e vem agora para o terceiro lugar mais alto do pódio, Sebastião Rodrigues. E também feliz da vida debaixo do capacete para receber a merecida quadriculada na noite de hoje. Prova aí que, por mais que tenhamos um grid reduzido, uma prova que teve tudo. É, a emoção não faltou, né? Muitas disputas, todo mundo em algum momento trabalhou para atacar ou para defender, né? Uma noite que infelizmente não é a noite da Ghost, Neto Nascimento e o João Petri ficando de fora dessa etapa. Bom, para o Fernando Santi, que apesar de ter ficado na quarta e última posição, ainda consegue ter uma certa tranquilidade, não tendo tanta gente assim ao seu encalço. E eu vinha falando que quem talvez fosse tirar menos proveito dessa etapa, né, na questão de pontuação, seria o Cavazzini, porque é o momento, né, e num momento perfeito, né, já chegando na reta final do campeonato. Então pode colocar o nome do Cavazzini aí, é mais um nome para incomodar o senhor Fernando Santos, seu companheiro de equipe,
nesse trecho final do campeonato. Fernando Alvarenga, de parabéns, fez a estratégia correta, muito pouco, dado aí o sacrifício do pneu gasto, e também o Sebastian Rodrigues, que fez o que deveria, soube sim andar na pista direitinho, sem se envolver em nenhum tipo de incidente, aí merecida quadriculada, merecido pódio para ele, e vambora para a próxima. É isso aí, a gente só vai aguardando os pilotos chegarem aqui na cabine de transmissão. Eu estava procurando eles aí, já vão chegando agora, aí está chegando o Sebastian Rodrigues, aí o piloto que veio recolhendo corpos e conseguiu chegar no terceiro lugar mais alto ao pódio. Falta agora aí o Fernando Alvarenga e o Cavazinho, já vão chegando, e vamos falando então com o Sebastian Rodrigues, o terceiro colocado na noite de hoje. Parabéns, Sebastian, veio grid um pouco reduzido, mas veio recolhendo os corpos, veio andando de uma forma mais segura. Teve um erro ali no meio da prova, mas conseguiu manter o carro, manter o Porsche na pista. Vem para o terceiro lugar mais alto do pódio. Conta um pouquinho para mim e para o pessoal que está acompanhando ao vivo como foi a etapa de hoje. Parabéns mais uma vez. Fica à vontade, o microfone é todo seu. Obrigado, boa noite a pessoal aí. A corrida foi horrível. No conseguí más cierto boom para el carro, la verdad me arrastré la pista. Y nada, como se faló, recogiendo cadáveres ahí, cuerpos, conseguí ese tercer puesto, mas no, para nada merecido. Un parabéns ahí para Cavazzini y Alvarenga, y nada, nos vemos en la próxima. Tá certo, obrigado aí, Rodrigues, gracias a Rodrigues. Rodrigues, ¿desde dónde? De Uruguai. Uruguai, mi madre de Uruguai. Mi padre argentino também. Então é isso, parabéns aí, Sebastian Rodrigues. Piloto aí uruguaio. Espero que todos tenham entendido, para mim é normal, então. Enfim, parabéns mais uma vez, Rodrigues. Com certeza na próxima vem forte novamente. É merecido sim o terceiro lugar. Veio bem tranquilo, veio andando com consistência, é isso que importa para chegar no lugar mais alto do pódio. Mas agora vamos falar então com o segundo colocado, outro piloto que veio aí recolhendo corpos, fez um bom quali, ficou para trás, pegou grama, rodou um pouco, enfim, Fernando Alvarenga para o lugar mais alto, para o segundo lugar mais alto do pódio. Parabéns mais uma vez, Fernandão, ou Fefeu, conta aí como foi a etapa de hoje. Para mim e para o pessoal que está acompanhando ao vivo, fica à vontade, o microfone é todo seu. Boa noite, Diego, Ulisses, Cavazinho, Bastian, todo mundo que tá acompanhando a gente aí na transmissão. Ah, Diego, infelizmente foi mais uma coisa que eu não consegui me preparar aí muito, muito bem. Eu treinei um domingo, um pouquinho ontem e mais um pouquinho hoje. Ainda tô tendo uma dificuldade muito grande de me adaptar com o simulador e com o carro. Nas últimas corridas aí, eu tenho, infelizmente, eu tenho rodado em todas. Essa em particular eu não consegui simular o instint todo, né? Eu acho que não tem muito que me cobrar, né? Seria justo me cobrar se eu tivesse treinado aí forte, mas... independente disso, eu tô pelo menos aí conseguindo andar com um pouquinho consistente. Tá me deixando aí sempre no pódio no fim das corridas, né, Diego? Foi assim, você brinca. Na etapa passada no GP da Europa lá foi assim também, apesar de perder a segunda posição na última volta. E hoje consegui mais um pódio que, putz, cara, é um resultado muito bom. Pra mim, que tem como meta aí tentar terminar entre os três aí, acho que depois dessa segunda colocação de hoje, eu acho que eu dou uma guinadinha aí na tabela. Imagino eu que Petri, acho que ele deve ter abandonado por queda de internet, foi isso? Exatamente, problemas hidráulicos na internet dele. Infelizmente é uma injustiça, porque o Petri, cara, ele foi muito bem na última etapa. Foi bem nessa, enfim, mas é um problema que ele tem, já não é de hoje, né? Então acho que, cara, pra circunstâncias da corrida hoje foi muito bom. Quero dedicar primeiro de tudo esse pódio pra minha mãe, Dona Mafalda, pro meu tio Arthur Silva. Mandar aí também pro João Marcelo, que tá sempre torcendo aí, acompanhando também, dando uma forcinha pra gente. Faço parabéns aí pela sétima colocação que ele pegou lá na Stock da Green Flag, também tá aprendendo bastante aí. Dedicar também ao meu parceiro lá, o Isante,
Infelizmente ele não pode estar hoje aí para outros compromissos que ele teve, mas quero dedicar ele aí, que é o meu parceirão que tá sempre treinando e vai estar comigo aí na próxima. E deixar um abração a todos aí, comemorar aí minha corrida de número 192 aí nesses 5 anos e meio. Foi a primeira vez que andei na pista de Estoril, cara, uma pista muito desafiadora, muito ondulada. Então, infelizmente, faltou aí um pouquinho de um acerto melhor para conseguir, mas de tudo foi um ótimo resultado aí, tô muito contente mesmo. Valeu, pessoal, boa noite. Valeu, Fefeu. E parabenizar o Sebastião e o Cavazinho aí, Cavazinho, pela vitória. Hoje ele não errou aí, acertou, andou muito bem, parabéns aí. Beleza, valeu aí o Fernando Varenga, o Fefeu conhecido também, parabéns pro Fernando Varenga pra segunda posição, realmente vai ficando aí. Um bolo agora a classificação geral com todas essas mudanças que aconteceram na etapa de hoje. Mas vamos falar agora com o Rodrigo Cavazin, piloto da Fire Horse, que vem aí para o lugar mais alto ao pódio, e é com ele que a gente vai falar. Rodrigão, parabéns aí pela vitória de hoje, recolheu alguns corpos, quase um toque ali, quase um fogo amigo com o Fernando Sanches. Felizmente não aconteceu, né? E aí veio a vitória. Conta um pouquinho pra gente como foi sua corrida, pro pessoal que tá acompanhando ao vivo. Parabéns mais uma vez, e o microfone é todo seu. Obrigado, Diego. Boa noite a todos que estão assistindo aí. Boa noite, pessoal aqui do pódio, Ulisses. A corrida foi bem tranquila, na verdade. Eu achei que ela ia ficar emocionante quando a Varenga tava chegando ali no... A gente estava, acho que na quarta, disputando a terceira. Disputando a terceira, achei que ele ia chegar, até chegou, mas imaginei que a corrida pudesse ficar mais emocionante um pouco, mas aí não deu, né? O Fernando acabou errando e ficou um pouco para trás. Depois disso, eu tentei tocar o mais limpo possível, economizando pneu, na verdade, não sei nem por que estava economizando pneu, acho que eu estava mais com medo do muro do que outra coisa. Aquela curvinha para a direita ali, a gente passa muito perto do muro, piscou, você já deu ali, já era. E aí vim tentando manter um bom ritmo e tal. Depois o Petri estava na minha frente, ele não devia estar economizando bastante também, porque eu não estava andando mais ou menos parecido comigo, eu estava andando igual uma vovó. Então eu queria agradecer aí o pessoal da Fire Horse que ajudou. Dessa vez o setup foi do Fernando Sanches. Uma pena que ele ter errado e ter batido. Uma pena do João Petri também ter caído. Eu não sabia se era queda ou alguma batida, né? Mas eu vi o tempo despencando rapidamente ali. Então foi internet que você falou, né, Diego? Isso, foi internet, infelizmente. Infelizmente, né? Acho que é a segunda dele que ele cai, eu acho. Na porta, internet. Ele caiu na primeira ou na segunda e nessa. Não me recordo, na passada ele venceu. Tava tudo para vencer, mas infelizmente a internet ele pegou peças, e aí o problema hidráulico que a gente conhece, né? É isso aí mesmo. Mas então é isso aí, eu queria agradecer a Big Geek também, que é nosso patrocinador, que nos ajuda bastante. E é sempre bom voltar a vencer, né? Fazendo um bom tempo que eu não vencia. E apesar do grid reduzido, quando você for olhar os nomes que participaram da etapa, você vai ver que talvez num grid de 30 pessoas fossem os mesmos 6 primeiros colocados ali. Então é isso aí, um abraço para todo mundo e boa noite. Beleza, valeu Rodrigo, valeu Fernando, valeu Sebastião. Muito obrigado a todos que participaram com a gente até agora no final dessa transmissão. Lembrando então que amanhã nós temos Fórmula Truck lá no circuito de Tarumã, aqui pela GTR Brasil, a partir das 21 horas. E também a partir das 21 horas nós temos a final da Brasil Race com a GT lá, os carros da GT no circuito de Istambul. Vou deixando meu agradecimento ao Ulisses pela participação aqui nos comentários na noite de hoje. Eu vou agradecendo mais uma vez aqui ao pessoal da GTR Brasil. Ou seja, boa semana para todos. Nos vemos aí nas transmissões durante a semana. Fui! Se você tem uma ideia... Pra vencer e convencer. Agora é bandeira verde. Começa a etapa de Silverstone. O número do terceiro vai recebendo a merecida quadriculada.